programa a seguir é livre para todos os públicos. Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Lucas e hoje nós vamos para mais uma aula de matemática. A nossa aula de hoje, o nosso tema é calendário. Vocês conhecem o calendário, né? Tenho certeza que na casa de vocês tem algum calendário por aí. E hoje nós vamos aprender um pouquinho sobre ele, né? Para que ele serve, como que nós devemos usá-lo, tá bom? Então vamos lá? Antes de tudo, como sempre, os nossos combinados da aula são importantes. Lavar o rosto, um lugar silencioso, né? Ficar num lugar silencioso. A respiração, de cheirar a florzinha, soprar a velhinha. E, se possível, a ajuda de um adulto. Vamos lá. Nossa primeira pergunta da nossa aula. O que é um calendário e para que ele serve? Então, se tiver alguém aí com vocês, responda essa pergunta. O que é um calendário e para que ele serve? Se vocês estiverem sozinhos assistindo esse vídeo sozinhos, então respondam aí em voz alta. O que é um calendário e para que ele serve? Olha lá, a abelha Joaninha também quer descobrir para que ele serve. Então olha esse calendário aí da Mônica. Olha lá, tá aqui o nosso ano, o nosso mês, os dias da semana. E olha lá. Você tá vendo tanto de informação que nós temos no calendário? Então, o calendário, ó, é isso daqui. É onde nós encontramos o ano que nós estamos, o mês que nós estamos, os dias da semana. E, ó, e os dias em números também. Então, o nosso calendário serve para que nós nos localizemos, né? O calendário serve para localizar os dias que nós estamos, né? Localizar que dia é hoje, que dia vai ser amanhã, que dia vai ser semana que vem, né? Que dia vai ser mês que vem, certo? O nosso calendário, ele serve para localizar, tá bom? Vamos ver. Há vários formatos do calendário. Tem este daqui, que é aquele calendário de mesa, né? Que geralmente fica na mesinha assim. É mais para escritórios, né? Para lugares de trabalho, certo? Mas tem casas que também tem esse calendário na mesa. É mais fácil, né? Mais prático. O calendário de parede, olha lá. Que nós vamos retirando uma folha de cada mês. Olha lá, janeiro já passou, foi o primeiro mês do nosso ano. Então, arranca essa folha e embaixo tem o mês seguinte. Fevereiro e assim vai indo até o final do ano. Este outro, que também é de parede, só que olha lá, ele tem todos os meses do nosso ano. Então, ele não precisa ficar retirando as folhas. Ele tem todos os meses. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. 12 meses, tá vendo? Tudo junto. Ele era de 2017, esse calendário. Então, já passou. E o que tem no calendário? Nós temos meses do ano. Olha lá. Quantos meses será que nós temos? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro. Olha, já foram 10. Novembro e dezembro. Olha só, nós temos 12 meses no ano. Olha lá. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, que é o mês que nós estamos, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Então, olha só, nós estamos nesse mês aqui, mês de maio. Olha quantos meses nós já passamos em 2021. Janeiro, fevereiro, março, abril, maio. Nós estamos no mês 5. Então, olha, já passaram
4 meses e nós estamos no mês 5, no quinto mês do ano. Ainda falta junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro para a gente acabar o ano, finalizar o nosso ano e começar 2022. Bom, olha lá, meses do ano. O que mais tem no nosso calendário? Tem mais informações para a gente analisar. Olha lá, os meses do ano, só que olha, nesse calendário aqui, o Pro colocou também porque fica ele inteiro para vocês verem, tá vendo? Olha lá, são 12 meses, olha lá, começando em janeiro e terminando em dezembro. Então, olha lá, nessa foto aqui fica melhor, mas nós temos o nosso, os nossos meses do ano. O que mais tem no nosso calendário? Dias da semana, que são domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira e sábado. Então, olha lá, esses são os nossos dias da semana. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dias, né? O que mais tem no nosso calendário? Dias da semana. Vamos ver agora como que eles ficam no calendário. Olha lá. Domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Então, todos esses dias aqui são domingo. Todos esses dias aqui, segunda. Todos esses terça. Todos esses quarta. Todos esses quinta-feira. Todos esses sexta-feira e todos esses no sábado. Pro, por que que esses números estão em vermelho? Porque ó, sábado e domingo é final de semana. Então, para a gente se localizar, lembra que a função do calendário é para a gente se localizar? Então, para a gente se localizar, geralmente o sábado e domingo estão em vermelho. E esses aqui ó, são os nossos dias úteis, né? São segunda, terça, quarta, quinta e sexta-feira, tá vendo? Sábado e domingo são finais de semana. O que mais tem no nosso calendário? Tem mais coisas. Feriados. O que é feriado? É um dia que ele não é útil. É um feriado em comemoração a alguma coisa. Por exemplo, olha, no mês de abril, que foi o nosso mês passado, né? Nosso mês anterior. Olha aqui, esses dois dias, ó, eles estão em vermelho, tá vendo? Mas por quê? Olha lá, dia 2, tem uma legenda aqui, ó. Dia 2 foi Paixão de Cristo. Então, foi feriado nesse dia aqui. Então, geralmente, em alguns lugares, não tem aula, algumas pessoas não trabalham, né? Tá vendo? Por isso que ele está em vermelho. O dia 4 foi Páscoa. Então, olha lá. Está em vermelho também. Já está num domingo. Domingo todos os dias estão em vermelho. E dia 21 foi feriado de Tiradentes. Tá vendo? Todos esses feriados aqui, eles têm uma história por trás deles. Então é muito legal depois pesquisar qual que é a história de cada um desses. Por que que esse dia é feriado? Mas na nossa aula de hoje nós vamos ver o calendário. Então tá vendo? Estão em vermelho porque são dias que são feriados. Tá vendo que nesse calendário que eu tenho aqui, ó, os sábados, eles não estão em vermelho, tá vendo? Então, os calendários, eles são diferentes entre eles, mas o importante é nós sabermos o que tem neles, tá bom? Vamos pro próximo. Desafio, chegou a hora do desafio. É um desafio de perguntas. Então, olha lá esse calendário. Um calendário completo, tá vendo? Com todos os meses do ano. Quantos meses nós temos no nosso ano? Fale aí para alguém que está perto de você ou fale alto. Quantos meses nós temos no ano? 12. Quem falou 12 acertou. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Olha lá.
Qual que é o nosso terceiro mês? Um, dois, três. Nosso terceiro mês é março, tá vendo? Março é o nosso terceiro mês do ano. Quantos dias da semana nós temos? Olha os dias da semana aqui. Nós temos domingo, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado. Então, nós temos 7 dias na nossa semana. Agora, uma pergunta mais difícil, mas para vocês prestarem bastante atenção. Que dia será que caiu dia 21 de abril? Procure aí, primeira coisa. Procure um mês, que é abril, né? Onde está abril? Janeiro, fevereiro, março, abril. Olha aqui, abril. Agora nós vamos procurar o dia. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Olha ele aqui, 21. Então, dia 21 de abril, caiu numa, vamos subir aqui, quarta-feira, olha lá, o quê? De quarta-feira. Mas olha, o dia 21, ele está em vermelho. Por quê? Lembra que o Pro acabou de falar? Porque foi feriado de Tiradentes. Olha a legendinha lá em cima. Então, tá vendo como que o nosso calendário ele é importante e o tanto de informação que ele traz? O nosso calendário ele serve, então, para que a gente se localize, né? Ele serve para localizar a gente, localizar os dias da semana, que dia que vai cair na semana, né? Os meses, os feriados, tá vendo? Em alguns calendários, ele mostra também, olha, as transições da Lua. Que dia que ela vai ser minguante, nova, crescente, cheia, tá vendo? Olha que legal. Então, pessoal, essa foi a nossa aula de hoje sobre calendário. Espero que vocês tenham gostado. Depois dessa aula, procure calendário na casa de vocês. Olhe o calendário, pegue na mão, explore ele, tá bom? Que assim nós aprendemos um pouquinho mais. E até a próxima aula. Olá, crianças! Tudo bem com vocês, meus amores? E aí, animados para mais uma aula? A Pro está super animada! Vamos lá, que hoje a gente tem muita coisa legal para aprender. Vamos com a Pro? Estão animados? Então vamos ver do que é a nossa aula de hoje. A nossa aula de hoje é de língua portuguesa e nós vamos continuar vendo sobre texto instrucional. Só que esse texto instrucional de hoje não é um texto como os outros que a gente viu, que era para aprender a fazer um brinquedo. Nesse texto que a gente vai aprender é uma brincadeira nova. Olha que legal, uma brincadeira para a gente brincar com os nossos amigos ou alguém que está sempre próximo da gente, um primo que a gente está convivendo com frequência, porque nesse momento a gente tem que ficar bem quietinho em casa por causa da Covid, não é? Mas não tem aquele amiguinho que a gente está sempre junto ou um primo. Pois é, dessa forma vocês podem brincar. Ou então esperar passar logo esse momento chato e aí sim poder se reunir com os amigos em algum lugar e aí já chegar com uma brincadeira nova. Olha que ideia boa. Então vamos lá conhecer um pouquinho mais sobre esse texto que vai ensinar pra gente essa brincadeira? Qual será essa brincadeira, hein? Então vamos lá. Aqui está nosso texto, ó. O que está escrito aqui? Dicas do Joca para as férias. Mas a gente não está de férias, mas não tem problema. A gente pode fazer isso no final de semana ou até esperar as férias, quando pode ser que já esteja numa situação melhor, que a gente já possa se encontrar com mais pessoas, não é? Mas vamos aprendendo e guardando essas coisas com a gente para a gente poder usar depois, para poder chegar cheio de novidades quando a gente puder encontrar com os nossos amigos. Esse texto, ele é lá de 27 de novembro de 2019, mas aprender uma brincadeira nova pode até ser de um tempo mais antigo que não tem problema, não é? É sempre legal. Bom, ele veio de uma página, ó, veja algumas atividades divertidas para fazer no período sem aulas.
brincadeiras. E aí eu já começo informações super importantes do nosso gênero instrucional, que é o quê? Se eu vou falar, vou ensinar alguma coisa, o nome dessa coisa tem que estar no título do meu texto, não é? Vamos ver se a gente encontra no título o nome do que a gente vai aprender? Olha aqui, ó, cabo de guerra em caixas. Mas você vai falar assim para mim, Pro, que letra diferente? Eu não estou acostumada com essa letra. É verdade. Ah, então eu vou dar uma paradinha aqui no nosso texto e nós vamos conversar um pouquinho sobre as letras. Vamos lá. Vamos observar isso aqui, olha. O que que eu tenho? Eu tenho o alfabeto, parecido com aquele que a gente tem na sala de aula. Eu tenho A, B, C, D, E, que é essa letrinha que a gente conhece, ó. Aqui está a letrinha que a gente conhece, não é? Até o Z. Nós temos 26 letras no nosso alfabeto. E são essas letras que a gente usa para escrever as palavras, depois juntar as palavras e fazer textos. Só que o que que acontece? A gente tem um jeitinho diferente de escrever essas letras. Por exemplo, ó, aqui tem o A que a gente chama de A palito ou bastão, tem uns nomezinhos aí diferentes. Mas eu tenho um outro A aqui, ó, que é o A correspondente a esse, que é o Azinho que a gente chama de cursiva, letrinha de mão. Quem aí que não tá doido para aprender letrinha de mão? Espera que logo, logo a gente vai aprender. E a gente também tem, ó, essa letra que a gente chama de letra de imprensa. Esse Azinho aqui também é um A, um Azinho pequenininho. É, também tem alguns nomes, mas o importante é a gente visualizar e saber que existe forma diferente de escrever o A. E também tem esse Azinho aqui do lado, ó, que é o A cursivo também, que é aquele da letrinha de mãozinha, que é o parzinho desse aqui, que a gente chama de minúsculo. E para isso, eu tenho todas as letras. Todas as letrinhas têm os jeitinhos diferentes de escrever ela. E essa letra aqui, que é que vocês vão encontrar lá no texto, ela é muito comum de encontrar nos livros, de encontrar em revistas, em textos da internet. É muito comum a gente encontrar essa letrinha, não é? Por isso que é importante a gente prestar atenção e começar a observar, para a gente guardar na memória essas letrinhas e conseguir ler, além da letra bastão, ler também essa outra letrinha aqui, tá bom? Por isso que a Pro veio mostrar isso aqui para vocês, que é para a gente aprender um pouquinho mais sobre letra. Agora, vamos voltar lá para o nosso texto. Aqui está o nosso texto de volta. Olha só, então, ó, cabo de guerra em caixas. Então, o nome da brincadeira que a gente vai aprender é cabo de guerra em caixas. E o que que a gente tem aqui logo abaixo? A gente tem uma imagem. Essa imagem é só para ficar mais bonito? Não, porque se eu observar, ela vai me mostrar um pouco de como brincar. É uma informação importante, é uma informação que vai ajudar a gente a compreender o texto. E eu tenho, vamos ler agora? Vamos aprender como é que é essa brincadeira? Ó, separe uma corda e duas caixas largas, resistentes e não muito altas. Tem que ser resistente, porque não pode quebrar, porque senão a brincadeira fica muito perigosa. Cada caixa deve ser colocada a mais ou menos 2 metros de distância uma da outra. Então é só dar uns 3 ou 4 passinhos de vocês e colocar uma caixa num lado, uma caixa do outro. E olha a figura, eles estão brincando no lugar que tem grama, porque tem o risco de cair, vocês vão desequilibrar e cair. Então, tem que ser um lugar onde vocês não vão se machucar. Em seguida, cada participante deve subir em uma das caixas e segurar em uma das pontas, puxando-a para o seu lado, como um cabo de guerra. Perde aquele que perder o equilíbrio e pisar no chão. Então, aquele que primeiro perdeu o equilíbrio e pisar no chão, perdeu. E o outro, consequentemente, é o vencedor. Não é legal? Uma brincadeira simples, que não exige muita coisa. Às vezes você pode ter em casa um banquinho baixinho de madeira, ou esses outros que dá para subir em cima, mas tem que ser uma coisa segura. E uma corda também. E uma corda serve para pular corda, para brincar de cabo de guerra normal, para brincar desse cabo de guerra em caixas. Não é? É sempre bom a gente ter uma corda
porque dá para fazer muitas coisas legais. Só que agora eu tenho aqui um gatinho curioso, sabia? E esse gatinho vai fazer para a gente um monte de pergunta que ele está curioso em relação a esse texto. Vamos ver o que ele está querendo saber? Aqui o nosso gatinho curioso. Olha, a primeira coisa que ele quer saber: qual o objetivo de quem escreveu o texto? Ai, para o objetivo, o que que é objetivo? Objetivo é o propósito, é o motivo que alguém resolveu escrever esse texto. E aí, qual que vocês acham que é o motivo? Vou dar um tempinho para pensar. Pensaram? Eu já sei o motivo. Quando a gente escreve um texto, a gente tem um propósito, a gente tem um motivo, uma razão para escrever aquele texto. E nesse caso, a razão de quem escreveu esse texto é ensinar uma coisa nova para a gente se divertir. Esse era o objetivo dele, trazer uma opção nova de brincadeira. Então, todo texto instrucional tem um objetivo, que é ensinar alguma coisa para alguém. E essa coisa, o que vai ser ensinado, então a gente já sabe que ela vai estar com o nomezinho dela lá no título. Vamos continuar? Ver o que que o nosso gatinho curioso está querendo saber? Em quantas etapas a brincadeira foi explicada? Vamos ver? Vamos lá. Vamos ler de novo para a gente descobrir as etapas. Porque lembra que o texto instrucional tem etapas, tem passo a passo? Aqui eu não vejo tracinhos, não vejo um, dois, três. Será então que não tem etapas? Será que não tem passo a passo? Eu vou ler novamente para a gente descobrir, porque também eu também não vi aquele campo escrito materiais, que a gente já tinha visto nos outros textos. Vamos ver se a gente descobre isso no meio do texto? Então vamos lá. Separe uma corda e duas caixas largas, resistentes e não muito altas. Ah, pro, isso aqui então é um passo a passo? Não. Esse aqui é o quê? É o material que a gente vai precisar para fazer essa brincadeira. Então vamos colocar aqui, ó. Esse que está amarelinho é o material. Então, opa, já achei uma parte que é comum nos textos instrucionais. E vamos ver o passo a passo. Vamos continuar lendo. A prova vai mudar de cor para a gente conseguir diferenciar. Cada caixa deve ser colocada a mais ou menos 2 metros de distância uma da outra. É a primeira parte, é a primeira etapa que ele está explicando para a gente como colocar as caixas. Então, eu já sei que aqui eu tenho uma etapa. Vou mudar de cor de novo. Em seguida, cada participante deve subir em uma caixa, em uma das caixas, e segurar em uma das pontas, puxando-a para o seu lado, como em um cabo de guerra. Ah, então eu tenho mais uma etapa, mas eu ainda tenho coisa escrita, então vamos continuar lendo. Perde aquele que perder o equilíbrio e pisar no chão. Então, a última parte do texto, ele está ensinando para a gente a regra para ganhar ou para perder. Então, quantas partes a gente tem? Se essa primeira aqui é material, então essas outras vão ser as partes, o passo a passo, as etapas do nosso texto. Ó, a gente tem aqui a etapa 1, a gente tem Jesusinho a etapa 2 e a gente tem a etapa 3 aqui de laranja. Então, muito bem, o nosso gatinho curioso quis saber em quantas etapas a brincadeira foi explicada. A gente viu que é uma brincadeira simples e que com só 3 etapas a gente já conseguiu explicar. Será que tem mais alguma coisa que esse gatinho está querendo saber? Por que o texto foi publicado em um jornal como o Jornal do Joca? Olha só, vamos observar. Esse Jornal do Joca é um jornal destinado ao público infantil, um jornal destinado ao público de adolescentes. Por que então será que esse texto foi para esse jornal? Será que se colocasse num jornal de adulto que fala aí de economia, que fala desses assuntos de adulto, alguém ia ter interesse? Ou se a gente fosse procurar, a gente ia procurar nesse tipo de jornal uma brincadeira nova para a gente poder fazer? Não ia, né? Então, o texto instrucional, ele tem que estar num local que seja adequado
voltado para ele, específico. E se é um jornal de criança, nada melhor do que a gente ter brincadeiras de criança para a gente aprender, né? E esse jornal tem um monte de curiosidade legal, que é tudo assunto de criança e de adolescente. Agora, Pro, como é que você sabe que esse texto estava no jornal do Joca? Olha só uma informação também importante. Tá vendo aqui embaixo, ó, fonte. Fonte é de onde veio a informação, da onde a gente buscou essa informação. Então, esse texto está mostrando aqui para mim, ó, que a fonte dele é o jornal Joca. E mais, ó, tem o link aqui, que é isso de azulzinho, que se eu clicar aqui, eu vou lá para a página do jornal do Joca. E aí, vocês, daqui a pouquinho a Pro vai mostrar que tem um outro jeitinho da gente ir lá nessa página, encontrar todas essas dicas legais, afinal de contas, ó, são brincadeiras. Essa é só uma das brincadeiras que tem dica lá, que a Pro escolheu para trazer para vocês, porque eu achei muito divertida. Mas a Pro vai mostrar um outro jeitinho, que eu sempre costumo usar aqui, que é através do QR Code, porque aí é só apontar a câmera do celular e aí vocês, o celular já joga vocês lá para o jornal. E aí vocês vão conseguir ver, ler as brincadeiras. E não é só brincadeiras que ele está sugerindo. Tem dica de livro, tem dica de filme, de outras brincadeiras. Super legal essa reportagem. E aí essa informação, a fonte de onde veio essa informação, ó, tá aqui, que veio do Jornal do Joca. Porque os textos instrucionais, eles vão para locais que sejam mais adequados. Por exemplo, receita é um tipo de texto instrucional que ensina a gente a cozinhar alguma coisa. Agora, faz sentido eu colocar uma receita, assim, mais difícil de fazer no jornal de criança? Não faz muito sentido, não é? Então, eu tenho que colocar aonde? Numa fonte, num local aonde vai fazer sentido aquele texto. Por isso que é sempre importante, quando a gente escrever um texto e a gente vai escrever, a gente saber qual o melhor local para a gente colocar, não é? Muito bem! E agora, vamos ver o que aprendemos hoje? Olha, nós aprendemos uma nova brincadeira a partir de um texto instrucional, que foi aí o Cabo de Guerra em Caixas, não é? Aprendemos que o texto instrucional tem um objetivo claro, ele tem um motivo, uma razão dele estar sendo escrito. Nós aprendemos também que nós podemos encontrar esse tipo de texto em locais destinados a um público específico, que é o local onde as pessoas vão procurar esse tipo de informação, e que é muito comum encontrar esse tipo de texto na internet. Porque a gente não usa muito a internet para descobrir como fazer coisas? Várias coisas que a gente pesquisa lá no Google como fazer, e aí sempre aparece para a gente um texto instrucional. Então, ele é um tipo de texto que a gente usa muito no nosso dia a dia e que nos ajuda bastante. A Pro usa muito quando quer preparar algumas coisas legais para vocês. A mamãe, o papai, quando quer aprender a fazer alguma coisa diferente. A gente busca essas informações na internet e é esse tipo de texto que vem para a gente, não é? E como eu havia prometido, aqui está o QR Code. Se vocês apontarem a câmera do celular para esse QR Code, vocês vão encontrar essa página ensinando essa brincadeira e muitas outras. E essa foi a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham aprendido, estejam animados para fazer muitas coisas legais, muitas brincadeiras, brinquedos novos. E logo, logo a Pro está de volta. Um beijo e até mais! Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Andrieda e estou aqui hoje para conversar com a turma do terceiro ano. Nossa matéria é língua portuguesa e o nosso conteúdo hoje é ortografia. Vamos lá? Para a gente conversar um pouquinho sobre ortografia de palavras com NH e LH, nós vamos começar fazendo a leitura de um texto. Vamos acompanhar comigo? Entendi. Nha, lha, nho, lho. Tem muita palavra que precisa desse H de qualquer jeito. Estou orgulhosa de você. Sem o H,
eu teria que ficar orgulhosa. Gulosa eu é que sou. Quero comer sua broa de milho. Epa, caiu H de novo. Maravilha de menininha esperta essa minha sobrinha. O H de novo, tia. Você teria que dizer maravilha e menina. E eu seria a sua sobrina. Que esquisito. Não tem jeito. Precisamos desse H. Mas uma coisa que eu ainda não entendi. O que o H faz no meu nome? Natália sem H e com H dá no mesmo. Isso é verdade. Foi porque o seu pai quis enfeitar o seu nome. Quem escreveu esse texto foi a Miriam Leitão. É tirado do livro A Menina de Nome Enfeitado. Então, pessoal, vamos falar um pouquinho sobre essas palavras que elas conversaram no texto? Então, agora, eu coloquei aqui na lousa as palavras que a tia e a Natália estavam conversando e que elas perceberam as mudanças. Quando tem o uso do H e quando não tem. Vamos fazer a leitura primeiro das palavras com o uso do H? Então, ó, orgulhosa, maravilha, menininha e sobrinha. E aí, no nosso texto, nós percebemos que se não fosse a letra H no meio de orgulhosa, a palavra seria orgulosa. Ou seja, muda a palavra. Também em maravilha, ó, maravilha. Se eu não tiver o H, fica maravilha. Em menininha, menininha. Se eu não tiver, menininha. Sobrinha, sobrinha. Se eu não tiver o H, fica sobrina. Então, o H, quando ele se junta com o L ou com o N, ele muda o som da sílaba que é formada com essas letras. Então, aqui no caso do L e O, ele deixa de ser lo e passa a ser lho. O mesmo serve para o N e H. O N e o A, o som deles é o na. Mas quando vem o H, ele fica nha. Então, o H, apesar de ser uma letra sem som, ele é uma letra que muda a forma como o L e o N colocam com as vogais, tá certo? Então, agora que a gente já conversou sobre a escrita das palavras, vamos analisar outras palavras para a gente ver se a gente encontra LH e NH? Aqui nós temos a palavra família. Qual seria o jeito certo de escrever família? Com LH ou sem o H, somente o L? No caso da palavra família, o correto é sem o H. Existem algumas palavras que às vezes parece que tem o H, mas não tem, que é por causa do som do I. Tá certo? Vamos continuar vendo mais palavras? Galinha. Como é que será que a gente vai escrever galinha? Vamos fazer a leitura daqui, como está escrito? Galina. Não, eu acho que não. Galinha. Eu acho que é essa jeito certo, mas vamos ler a próxima. Galia. Como a gente falou, o H aqui não tem som de nada, porque o H é uma letra que não tem som.
Então, o jeito certo é galinha. Vamos para a próxima palavra? Coelho. Como nós vamos escrever coelho? Sem H, com a letra I ou com a letra H? Vamos fazer a leitura? Coelho. Vamos fazer a leitura dessa, do meio. Coelho. E por último, coelho. Qual que será a forma certa? A forma certa é com H. Porque eu não vou falar o coelho. Eu falo o coelho. Ah, esta aqui, ela é divertida, olha. Chapeuzinho vermelho. Será que é assim que escreve? Não, é com NH, chapeuzinho, para ficar chapeuzinho. E vermelho. Então, como nós já conversamos, o NH e o LH, eles servem para mudar o jeito como a gente usa o N e o L. Vamos para mais uma. Golfinho. Qual será que é a escrita correta? Golfino, golfio ou golfinho? Golfinho, com NH. Porque o N sem o H, o som é no. E com H, nho. Agora é com você. Pesquise 5 palavras que são escritas com LH e 5 palavras que são escritas com NH e escreva no seu caderno de língua portuguesa. Essa pesquisa pode ser feita em revistas e jornais e as palavras recortadas e coladas no caderno, se você quiser. Depois, mostre para a sua professora. Eu vou ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado da nossa aula de hoje e até a próxima. Tchau, tchau!